Secretária de Educação do município de Boa Vista está sendo velado em Campina Grande. Deise Auricéia Alves foi morta na noite de ontem pelo ex-marido, Aderlon Bezerra, dentro de um motel. Depois de matar a esposa, ele cometeu o suicídio. Aderlon Bezerra da Silva, de 42 anos, e Deise Auricéa da Silva Alves, de 40, eram casados há 21 anos. Ele era motorista da Prefeitura de Boa Vista. Ela, professora e secretária de educação do mesmo município. O casal havia tido uma separação conturbada há menos de um mês. Mas as tentativas de reconciliação tiveram fim na noite desta segunda-feira. Aderlon levou a esposa a este motel, localizado na br 140 e em posse de uma arma de fogo, atirou e matou a mulher, depois cometeu suicídio. Antes de se matar, ele ainda chegou a mandar mensagem para um irmão, avisou que havia tirado a vida da esposa e iria cometer suicídio. A conversa durou apenas 10 minutos. Aderlon pediu perdão e depois não deu mais notícias. O irmão do motorista chamou a polícia e se dirigiu imediatamente até o motel ainda muito abalado ele não quis conceder entrevistas mas contou que Aderlon ainda sentia ciúmes da mulher e estava muito abalado com a separação Os corpos estão sendo velados juntos em um cemitério de Campina Grande A repórter Raísa Tavares tem os detalhes ao vivo lá de Campina Grande boa noite Raísa Olá Aldo, boa noite a você, todos os telespectadores do Tambaú Notícias, pois é, apesar da tragédia, as duas famílias decidiram que os corpos seriam velados juntos. Então, ah, eles estão aqui juntos, chegaram aqui no início da noite, os dois corpos, ao cemitério Campo Santo, Parque da Paz e devem ser velados na mesma sala durante toda a noite. O sepultamento ocorre amanhã, às 10 horas da manhã. Aqui já estão muitos amigos e familiares, todos visivelmente comovidos e não é para menos a tragédia foi muito inesperada então estão aqui pessoas tanto do município tanto de Campina Grande como também do município de Boa Vista um dos dois eram funcionários concursados ele motorista da prefeitura ela secretária de educação todos ah, procura, nos procurando para dizer que ela estava bastante feliz na última sexta-feira a, a Deise havia completado 40 anos de idade a filha havia passado no vestibular há pouco tempo então realmente todos inconformados com tudo isso que aconteceu. Mais informações a gente pode voltar aí a qualquer momento na programação, Aldo. Eu volto com você. Tá certo. Excelentes informações, bom trabalho também para você, Raíza.